não pode ter ido muito longe. Vamos encontrá-la. Não esquenta. A luta é perigosa. Ela sempre faz essas coisas? Nada desse jeito. Não sei o que está acontecendo. Ali, mais pegadas. Ok, ótimo. Quantos está vendo? Eles são muitos. Dê a volta, eu cubro você. Vai pagar por isso. Você vê você, desgraçado! Ali! Entendeu você? Você vai queimar! Está
a cobertura. Vou avançar. Esse era o último. Thank you.
De volta aos cavalos. As pegadas seguem por aqui.
só se preocupavam com isso? Garotos, filmes. Decidir qual blusa combina com qual saia. Que bizarro. Vem, vamos embora. Vamos. E se eu disser não? Você sabe o que a sua vida significa? Hã? Fugindo assim, colocando a vida em risco, é uma tremenda idiotice. Então estamos os dois decepcionados um com o outro. O que você quer de mim? Admita que queria se livrar de mim o tempo todo. O Tommy conhece essa área. Dane-se! Como... Desculpe, acontece que eu confio mais nele do que em mim. Pare de besteira! Do que você tem medo? De que eu termine como Summer? Eu não vou me infectar. Eu posso cuidar de mim mesma. Quantas vezes nós quase morremos? É, acho que estamos indo bem até agora. E agora você vai ficar melhor ainda com o Tommy. Eu não sou ela, sabia? O quê? A Maria me contou da Sarah. Ellie! Eu... Olha aqui, Ellie, esse assunto é muito delicado. Sinto muito pela sua filha, Joel. Mas também perdi pessoas. Você não faz ideia do que é perder. Todas as pessoas que eu gostava morreram ou me deixaram. Todo mundo... menos você. E não diga que eu ficaria mais segura com outra pessoa, porque na verdade eu só teria mais medo. Tem razão. Você não é minha filha. E com certeza eu não sou seu pai. E nós vamos nos separar. Preparem-se. Temos companhia. Tem dois entrando. Já tem mais aqui dentro. Vou procurar por aqui. Separem-se. Onde é que você está? Droga!
Da puta! Droga! Bom, a casa tá limpa. Vamos voltar para os cavalos. Tá limpo. Quer ajuda para subir? Não precisa. Ah.
Ela tá lá. As crianças vão assistir filmes à noite. Onde é o laboratório deles? É lá fora, Universidade do Leste do Colorado. Vamos, Carreiros Selvagens. Ellie, desce do cavalo. Devolve ele ao Tony. Vou ficar com um amigo se tiver alguém para você. Vamos, não me faça repetir tudo. O que está fazendo? Sua mulher me assusta. Não quero ela atrás de mim. Desculpa roubar seu cavalo. Volta para a cidade. Vamos conversar, pelo menos. Você me conhece. Já me decidi. Universidade do Colorado. Onde é esse laboratório? Fica no prédio de ciências. Parece um espelho gigante. Não dá para errar. Cuide da sua mulher. Tem lugar para você aqui. Você sabe. Tá bem? Tô bem. Adiós, irmãozinho. Isso se chama reviravolta. E se você passa pelas jardas, volta pro primeiro touchdown? Primeiro down, é isso. Cara, que confuso. Você tem que jogar algumas vezes. Tudo vai fazer sentido.